Meu pai do céu, meu pai do céu. Gente, vocês aí, algum de vocês tem Lexotan em casa? Ou Gardenal? Algum medicamento forte? Pra que eu consiga tirar da mente essa imagem que eu tô vendo agora? O que é isso, meu pai? O que é isso? Eu não tô... Meu pai do céu. Olha o que o vigia fez, meu irmão. Olha a preservada do vigia. Olha como o vigia tá se arrumando. Oh, meu pai. Me leva logo, senhor. Não deixa eu ficar vendo essas coisas mais não, que eu não aguento mais não. O meu coração só falta explodir, meu pai, de tanta raiva. Olha o diabo do vigia como tá vestido, ó. Ele tá indo pra qual guerra, infeliz? Tu tá indo pra Segunda Guerra Mundial, pra Terceira, pra Quarta? Tu tá indo enfrentar a China, a União Soviética, o Vietnã, frechado? Olha a roupa da desgraça. Ele tem tudo, meu amigo. Ele tem até aquela machadinha pra escalar o Everest. A praga da miséria. Ah, meu Deus do céu, não aguento não, meu senhor. Tanto que eu oro, meu pai, por só me afastar dessas coisas. E todo dia é uma coisa diferente na minha vida, meu pai. Ó. Eu vou ter pesadelo com essa imagem hoje, Jesus. Oh, meu pai. Agora que eu vi. Tem até chave. Chave de boca. Isso é uma 13, uma 14. Isso é uma miserável. Não, boy, não. Isso aí só pode ser montagem, boy. Esse cara tá arrumado pra ir pra alguma... fazer algum teatro, alguma coisa. Não tem condições não, meu irmão. Pelo amor de Deus, homem.